terceiro planeta do Sistema Solar. Com a recente descoberta do nosso mundo por seres extraterrestres, a sociedade terrena passa por diversas mudanças. Chegamos a uma nova era de progresso e modernidade. Daqui em diante, os eventos futuros poderão moldar nossa sociedade para sempre. Thank you.
antessala! Não há outro jeito! Não podemos perder o cronograma! Ivan, deveríamos cogitar bater em retirada! Não temos opção! A única maneira de sairmos dessa é indo em frente! Vamos nessa! Bravo! Iniciando a aproximação! Aqui é Fox 3! Estou entrando! Eco, Delta! Onde estão vocês? Não tem contato visual, preciso de ajuda! Não conseguimos nos aproximar, líder Bravo! Delta, ajude a capitã Zeferina! Entendido! A caminho! Por favor, depressa! Estou ficando para trás! Forte turbulência e baixa visibilidade! Alguém próximo ao líder Eco? Sim, sim, estou vendo ele! Mantenha a trajetória, líder Eco! Bravo 2, me dê cobertura! Estou velho demais para isso! Eu devia ter trazido meu vodka! Não, você tá sempre com seu vodka, líder Alfa! Todos os times, estamos quase saindo dessa! Continue em frente! Precisamos atravessar a tormenta! É muito arriscado, Major. Fique onde está. Eu só preciso de um minuto aqui.